Não tenho sentimento nenhum, político ou social. Tenho, porém, num sentido, um alto sentimento patriótico. Minha pátria é a língua portuguesa. A frase ficou quase tão célebre como o próprio Pessoa. Mas este seu país tinha uma vantagem geográfica. Em vez de ser imóvel como a terra, era itinerante como as águas. É um grande autor de referência. O Jorge Luís Borges descobriu Pessoa muito cedo. O Octavio Paz fez uma antologia muito conhecida. Na Argentina chegou nos inícios dos anos 60, igualmente ao México. Na Colômbia é um autor de culto. E Pessoa cada vez mais invade a América Latina. Eu não sei se concordo com Pessoa quando ele dizia que a minha pátria é a língua portuguesa. Eu acho que a pátria dele interna era bem maior do que isso. Bom, enfim, ele terá dito isso num contexto específico. Eu acho que a pátria dele era a poesia, eram as pessoas, eram as cidades e eram talvez as vidas no sentido da as vidas das pessoas, da humanidade. Mais adiante no livro, Bernardo Soares reformularia a sua ideia. Eu não escrevo em português. Escrevo eu mesmo. O que acontece depois é uma tradução do pessoano para o português, o inglês, todas as línguas do mundo. Tenho quintas nos arredores da vida. Passo ausências de cidade da minha ação entre as árvores e as flores do meu devaneio. A mi retiro verde no llegan los ecos de la vida de mis gestos. Duermo mi memoria como procesiones infinitas. From the goblets of my meditation, I drink only the smile of the golden wine. I drink it only with my eyes, closing them. And life passes by like a sail in the distance. Bernardo Soares arrisca-se a não morrer. Durante anos, investigadores e editores continuarão a procurar novos trechos do livro do desassossego e a tentar desenhá-lo da forma mais justa. Mas há ainda muito mais Fernando Pessoa para descobrir na arca que nos deixou em herança. Aqui há 29 anos atrás eu tive aqui nesta casa, nesta sala, a arca do Pessoa. Ninguém acredita nisso, mas eu tive. A sobrinha emprestou-me e tive folhas dispersas, livros a seguir. Com o espólio sentia arrepios. Sentia uma grande paz quando trabalhava aí. Ficava a especulação atrás, tinha os materiais na minha frente e era uma mistura de paz com arrepios, porque eu não imaginava que, e ainda custa-me imaginar, que mais da metade dos papéis do Pessoa continuem inéditos. Eu cheguei com a sensação que temos muitos de... tanto Pessoa chega, já é muito, há muita coisa publicada, talvez já conhecemos tudo o que escreveu, talvez já podemos fazer obras essenciais. Mentira. Depois, este baú infindável realmente queria trabalhar com Pessoa um pouco um trabalho de detetive, né? Então é bastante fascinante. De investigar, descobrir coisas. Portanto, existe no espólio do Pessoa e existe naquilo a que chamamos Pessoa ainda a possibilidade de grandes surpresas. Mais da metade do espólio continua inédita. Eu não esperava que fosse eu a descobrir uma coisa que devia ser mais pública e que não é. Não esperava que, com tantos seminários de estudos pessoanos, as pessoas não fossem na biblioteca. Não esperava encontrar um autor trilingüe e é curiosíssimo encontrar um espólio que está em três línguas. O Fernando Pessoa, já de si complexo e grandioso que conhecemos hoje, pode não corresponder sequer à metade de tudo quanto escreveu. Na arca escondem-se ainda à espera de decifração textos em português, inglês e francês, em todos os géneros literários.
E Pessoa não facilitou a vida a quem o quisesse seguir. Por isso, as perguntas mais simples ficarão sempre em aberto. Eu perguntaria a ele se nós estamos muito errados nisso tudo que dizemos sobre ele. Se eu estou muito errado no que pensava, no que penso. É a pergunta inevitável, quem é mesmo Fernando Pessoa, não é? Nos últimos anos de vida, o corpo de Fernando Pessoa denunciava uma velhice precoce que não correspondia aos seus 47 anos. Talvez o preço a pagar por ser hospedeiro dessa máquina de cansaços à procura de si, chamada Bernardo Soares. Numa das últimas entrevistas que dá, conduzida presumivelmente por Artur Portela ao Diário de Lisboa, o jornalista é cruel no retrato. Calva socrática, os olhos de corvo de Edgar Poe e um bigode risível, chaplinesco. Eis atraços tão fortes como precisos a máscara de Fernando Pessoa. Encontramo-lo friorento e encharcado desta chuva cruel de dezembro a uma mesa do Martinho da Arcada. E termina com uma pergunta eloquente. Que é do poeta? Fernando Pessoa vai enterrar um ano depois. Mas é seguro dizer que, mais que em qualquer outro caso, a obra lhe sobrevive. Amanhã, também eu me sumirei da Rua da Prata, da Rua dos Douradores, da Rua dos Fanqueiros. Sim, amanhã eu também serei o que deixou de passar nestas ruas, o que outros vagamente evocarão com um "o que será dele?". E tudo quanto faço, tudo quanto sinto, tudo quanto vivo, não será mais que um transiunte a menos na cotidianidade de ruas de uma cidade qualquer. Se fantasmas existem, eu acho que ele deve gostar de andar por aí, deve gostar de andar pelas ruas de Lisboa.